mais um vídeo no meu canal. Hoje é um vídeo mais para matar as saudades. Vim andar sozinho devido ao problema da 360, como já referi no vídeo anterior. Hoje vim matar um bocadinho as saudades. Vim andar um bocadinho, relaxar, comer estas árvorezinhas. Mesmo assim estava calor de caraças. Ai. Vamos um bocadinho para ali, para uma parte de baixo que tem por ali. Vai tirar a pista de motocross. Vai tirar a pista, sacamos os cavalitos, damos uma volta na pista, depois vamos para ali para dentro para a parte bem duro. Enduro, aquilo é bem leve. Aquilo é umas pedrinhas, nem sequer tem assim sei lá, tipo bem. Vamos aproveitar, vamos para os cavalinhos nessa subida boa. Então alguém. Estamos aqui com uma caçadeira. Ui, não era o que mais mudava agora. Vou pegar com o elétrico start. Vai lá, a princesa. A minha segunda está 108. Um bocadinho depois assim uma estrada bem fechadinha.
não foi. Pois agora. Peguei a moto. Tem que ter um contacto ali no coisa. Ai. Eu não devia meter aqui, mas agora que estou, não há volta a dar. Já estou metido. Fiquem presentes. Parece-me que estou sempre a ouvir motas, mas... Vamos lá, assim. Segundinha. Então. Primeira. Ai, era quase, era. Olha lá, pá. Não sabe fazer isso? Tombar.